Chegamos em Curitiba. Delícia, cidade que eu amo. Chegamos. Ai, que canseira. Oi, gente. Nós viemos aqui em Curitiba comemorar o meu aniversário e eu trouxe vocês aqui com a gente. E Bruno tá lá, ó, brincando com a porta. Aí você me pergunta o que eu vim fazer em Curitiba. Gente, eu fiz aniversário dia 9 de novembro e a gente veio pra cá curtir o meu aniversário em Curitiba, porque eu adoro essa cidade. E a gente ficou nesse hotel aqui, um hotel muito, muito, muito legal. Tem piscina aquecida, tem academia, tem várias coisas. E a gente veio assistir, viemos pro cineminha, comer um McDonald's, que bate a saudade, sabe? Não sei vocês, mas eu adoro. Às vezes bate uma saudade, né? E a gente tá aqui, eu vou fazer um tour pra vocês. Vou mostrar como que é esse hotel. Então, vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui do hotel, tá? Aqui é a entrada do quarto, tá? Entrando aqui no quarto, aí você já dá de cara lá pra cama, tá? Mas aqui, ó, tem o banheiro, vou mostrar aqui pra vocês. Vamos ver o banheiro. Aqui tem uma pia. Ó, tem um secador grande. E eu esqueci de trazer a escova. Tem um secador pequeno. Toalhinha. Estou no... no flat, tá? Aqui do hotel Mercury. Então, aí aqui tem essa parte aqui do banheiro, cheio. E aqui tem a parte do chuveiro, tá? Aqui em Curitiba... sempre tem esse frio e quente. Vamos lá, vamos pra outra parte. Então, vindo pra cá, ó, tem um sofazinho aqui. Um espelhinho. A Bruna ali. Aqui tem uma televisão de tela plana, né? Aqui tem a cama. A cama é bem grande. Ah, é uma cama... parece uma cama de... Duas camas de solteiro. Sofá e não é sofá-cama. É sofá-cama? Ah, é porque aqui cabe três pessoas aqui nesse lugar. Ah, tá. E o valor que nós vimos na internet, quanto que é dele, amor? 298, eu acho, tá? Nossa. Pra ficar aqui. Aí tem uma mesinha, tá? Tem um telefone aqui, ó. Precisa fazer pedido, né? O ar-condicionado também. E aqui dentro do flat tem micro-ondas, tá? Porque você pode pagar o café da manhã, que é 30 reais, ou você pode fazer aqui seu café da manhã. Ó, tem tudo. Tem um frigobar aqui com algumas coisinhas, tá? E tem aqui também. Tem até café, açúcar, que legal. Tem uma cafeteira. E aqui dentro, nesse armário... Dentro do armário tem cobertor, travesseiro, cabide. Tem um cofre também. Ah, tem ferro também. Bastante cobertor, né? Porque Curitiba, todo mundo sabe, né? Que não é muito calor. Mas hoje tá quente, hoje tá muito quente. Tem umas luminárias aqui. Tcharam. Ó, tem uma luminária aqui e tem uma luminária lá. Bem legal mesmo, tá? E tem aqui na janela, você abrindo aqui, tcharam, tem uma varandinha, dá pra vir aqui, tomar um arzinho, ver o movimento, tcharam, e aqui é o Batel, o bairro Batel. Então é muito legal, eu vou levar vocês pra verem a parte da... piscina aquecida, ai que delícia, eu tô louca pra ir lá. E depois nós vamos sair um pouquinho, porque é um bate e volta, né, que a gente fez. A gente vem sábado e domingo a gente tá indo embora. Então é isso aí, vamos lá, vamos curtir, vamos badalar na night de Curitiba. É isso aí, né, amor? Opa. Os mais baladeiros de Curitiba, nós aqui, ó. Eu estou com meu macacãozinho que eu comprei pra fazer de fã, tá? Já usei ele umas 300 vezes e vou usar de novo. Yeah, yeah, oh, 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 yeah, yeah, oh, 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 yeah.
Vamos, Bruno, fazer academia? Tô bem. Vamos? Ai, tem até uma bola lá, ó. Pra gente fazer academia. Tem até toalhinha aqui, ó. Que chique. Look. Tem 1,30m, né? Uau! Ai, que delícia! Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá! Será que eu vou entrar nessa piscina? Será? Ai, que gostoso! Ai, que delícia! Ai, que gostoso! Gostaram? Que eu amei. Mas hoje o dia tá lindo, tá muito bonito. Nós vamos sair. Estamos aqui mais um dia em Curitiba. Gente, ontem foi muito cansativo. Ontem a gente foi lá no Shopping Palladium e a gente assistiu um filme, mas não tinha filme legal, não. Aí nós estamos assistir hoje, domingo. Nós vamos assistir qual, amor? Johnny English. Legal. Mr. B, né? Uhum. Ai, meu, aquele cara é muito da hora, cara. Aí nós vamos assistir aqui no Shopping Estação, que vai estar passando. Ai, eu tô com essa cara amassada aqui. Mas com essa cara amassada que eu acordei hoje, e eu não vou passar nada, né? Deixar assim mesmo, porque nós vamos lá curtir uma piscininha agora. Eu só vou entrar se a água estiver bem quentinha mesmo, porque senão eu não vou entrar lá. É, aí depois que a gente curtir uma piscininha, a gente tem que fazer o check-out meio-dia. A gente vem, vamos curtir um pouquinho lá, só depois a gente já vamos fazer o check-out. E a gente vai pro shopping pra almoçar e assistir o filme e depois nós já vamos embora. Mas foi muito gostoso. E esse lugar que nós estamos aqui, ele tem um preço, né? A gente ia ficar em outro lugar, mas não deu certo de ficar no outro. Aí o rapaz colocou a gente nesse daqui e a gente ia pagar bem mais em conta, sabe? E acabou que nós ficamos nesse daqui que é um pouquinho mais caro, mas a gente não teve custo nenhum. Coisas da vida, que nem eu falo, né? Quanto mais a gente agradece, mais coisas boas acontecem. E aconteceu isso. Nós estamos aqui, ó. Tá querendo sair um solzão aqui, ó. Céuzão azul lá fora. Aqui tem uma varandinha, ó. Bem legal. E eu estou com uma roupite aqui, ó. Essa roupinha aqui que eu tô hoje. Eu tô toda aqui no patrocínio, gente. Eu tô aqui com um conjuntinho que eu ganhei lá da Santo Luxo. Da loja Santo Luxo, da Patrícia. E também tô de biquininho aqui, ó. Esse daqui eu ganhei da Mi Fashion Hair. Tô de biquininho branquinho lindo que eu ganhei dela também. Da Mi Fashion Hair mesmo. Ela vende moda íntima, essas coisas assim, biquíni, coisa de
academia. Então, tá destilazinho. Tá dando patrocínio hoje. Ai, meu Deus do céu, ficou de shake. Deixa a chiqueza saber disso, né? Mas olha que eu tô com umas roupinhas muito lindas, gente. Nossa, eu tô toda estilosa aqui em Curitiba, hein? Então eu vou lá e eu vou mostrar um pouquinho pra vocês de lá, tá bom? Ontem a gente foi, mas nós não entramos. Mas hoje, mas vamos lá. Vamos lá, que já tomamos um cafezinho. Compramos umas coisinhas, tomamos um café aqui mesmo. Ontem a gente foi no shopping, tinha Papai Noel. Ai, foi tão gostoso, tão bonitinho. Então vamos lá, amor? Uhum. Bora? Bora lá, que a gente já tomou um cafezinho. Então, vamos lá. Aqui tem um banheiro, ó, pra quem vai pra piscina, né? Aí depois vem aqui, ó. Uau, gente, olha que chique o banheiro. Nossa, muito da hora esse hotel, muito legal, gostei mesmo. Hotel Mercury. Ai, que gostoso. Aí dá pra vir aqui depois, tomar uma ducha ainda. Dá pra vir aqui tomar uma ducha ainda. Ah, tem chuveiro. Ai, que gostoso. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vai, tem que ir de uma vez. Entra pra... Vai de uma vez. Vai, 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 vai. Tá gelada? Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Fica em pé pra ver o tamanho que é aí. Pra ver o tamanho. Ó, gente, que legal. Ali embaixo tem o Hard Rock Café. Ó, aqui embaixo, aqui. Um barzinho super famoso, bem legal. E aqui na frente também tem o Hotel Ibis. Tá. Bem tranquilo, bem sossegado aqui. Bem legal. Esqueceu que aqui eles comem feijão preto. A gente ia pedir o carioca, mas acabamos esquecendo. Mas é gostoso, tá muito gostosa a comida. As princesas, a gente não foi lá em Campinas, mas tem aqui, ó. Fazer na realidade virtual, chama?
Gente, ó, o Bruno tá dando um grau lá na roda. Ai, que gracinha. O carro, ele é muito lindo. Uma gracinha, gente. Eu vou encerrando aqui o nosso vídeo aqui em Curitiba. Pra comemoração do meu aniversário. Ai, foi muito gostoso. Mas foi uma delícia. Não se esqueça de se inscrever no canal, tá? Deixar um joinha aí. Um grande beijo pra todo mundo. E até o próximo vídeo. Tchau. Gente, tá muito lindo o show vindo aqui em Curitiba. Tá muito legal, viu? Vem aqui.